Já aconteceu isso com você? O que você fez? Ele fez isso aqui, ó. Ele abriu os braços na cruz do Calvário. Amém, Jesus. Mais de 400 laçados, os seus pulmões dava para ser enxergado, o seu lado direito estava transpassado, prego nas suas mãos, uma coroa com 72 pontas de espinho gravadas na sua cabeça, correndo sangue, esbofeteado. E ele olha naquela nuvem e ele vê o Pai, e ele se alegra. E aí ele olha para a multidão, e o Pai esperava ele dizer outra coisa. E ele olha para o povo e diz: Pai, perdoa eles, porque eles não sabem o que fazem. Aleluia. Será que é isso que nós falamos? Naquela hora você vai ver que o Pai olhou para a cruz, e quando ele diz essas palavras, o Pai vira as costas. Aí você vai entender por que o Pai virou as costas naquela hora. Sabe por quê? Porque naquela hora, quando ele disse assim: Pai, perdoa, ele está dizendo: eu pego a culpa deles e coloco em mim aqui agora. E aí o Pai não viu o seu filho na cruz, ele viu os meus e os teus. E aí pro pecado ele vira as costas. Por isso que Paulo disse que ele se fez homem pecador por nós. Tenha paciência, eu vim decidindo pregar a palavra. A Bíblia vai dizer que naquele momento ele grita: Eloi, Eloi, lama sabachthani, Deus meu, por que o Senhor me desamparou? Aleluia. E naquele momento a terra tremeu. E quando a terra treme, a Bíblia diz que todos olhavam para ele e diziam assim: verdadeiramente esse homem, ele é o Cristo vivo. Esse homem é o Cristo vivo. E quando todo mundo achava que ele ficaria na cruz, tiraram ele dali, embalsamaram e levaram ele para o túmulo. A Bíblia diz que no terceiro dia, as irmãs, por isso que eu amo o ciclo de oração, são as primeiras a estar correndo para lá ungir ele, mas esqueceram que Maria tinha feito isso antecipadamente. Porque Jesus havia dito assim: ela está fazendo o que ninguém vai poder fazer. Aleluia. Ele sabia que teria que ser só no domingo. Ele disse: no domingo não vai dar tempo, elas vão chegar lá e não vão me ver lá. Então faz agora, Maria, o que tu tem que fazer. E aí ela pegou um salário inteirinho dela, quebrou e derramou nos pés do mestre e enxugou com os cabelos. Isso tem uma revelação tremenda. A Bíblia vai dizer que agora ele sai dali e ele desce nas profundezas do inferno. Para quê? Pegar a chave do inferno e da morte. E aí ele vem triunfante. E sabe o que mais me alegra? Ele vai atrás de alguém que tinha desistido. E Tomé está dizendo assim: só se eu enxergar ele eu creio. Maria está dizendo assim: eu vi ele lá. Ele estava lá. Glória a Deus. Era ele. E Tomé dizia: se eu enxergar eu creio. E aí sabe o que ele faz? Sabe o que mais me deixa alegre? É que a Bíblia vai dizer que nós vamos ser que nem ele. Ele atravessou a parede. Quando ele atravessa a parede, os discípulos caem por terra e ele vai até Tomé e diz assim: tu não crê? Toca, meu filho. Irmãos, esse povo que está aqui, ele não está aqui à toa, não. Esse povo que está aqui segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo de manhã, domingo de noite, esse povo sabe para onde está indo. Você que é povo que fica em casa dormindo, você que é povo que fica em casa acumulando riqueza nessa terra, que a ferrugem e a traça vai comer. Os crentes aproveitam o que Deus empresta para eles para fazer a obra de Deus. Aí vem Jesus, reúne eles e pergunta: onde é que está Pedro? Pedro voltou a pescar e ele vai ter com Pedro. Aleluia. Agora o Espírito de Deus vai falar contigo, crente fraco, falho, errante. Quem se considera assim, levanta a mão. Pedro era esse homem fraco,
espontâneo, errante. Foram prender Jesus, ele foi primeiro arrancar a espada do seu alforje e cortar a orelha do soldado. Mas sabe por que ele fez isso? Porque ele amava o mestre. E um dia ele pergunta assim: mestre, melhor, Jesus pergunta para eles assim: quem que estão dizendo aí que eu sou? E aí uns disseram assim, um dizem que tu é Jeremias, outro dizem que tu é Elias. E Jesus diz assim: mas quem vocês estão dizendo que eu sou? E aí Pedro levanta, ele era espontâneo em responder. E ele diz assim: tu és o Cristo, o Filho de Deus, o Messias, o prometido. E aí ele disse assim: e tu és pedra. Eu acredito, irmão, me dá um sentimento de alegria quando eu escuto essa palavra. Jesus olhando para ele dizendo assim: e tu és pedra, tu és Pedro. Ele estava dizendo: tu és cheio de falha, tu é um homem errante, tu é um homem bravo, mas sobre você eu vou edificar minha igreja. E aí Jesus reúne eles e diz assim: agora chegou o momento da ascensão, eu vou subir. Agora eu quero mostrar para você que o Pai, Jesus e o Espírito Santo, eles são um, mas eles atuam em lugar diferente. Deus se coloca uma unha aqui dentro, nós tudo morremos. E aí vem Jesus e disse assim: para onde eu vou agora vocês não podem ir, porque eu vou para o Pai. Só que eu vou chegar lá e eu vou fazer um pedido para Ele. Que pedido é esse? Que envie o Consolador, para que estejam com vocês todos os dias até a consumação do céu. E aí ele vai, e ele chega lá e diz assim: Pai, eu fiz a minha parte. Agora eu dei uma ordem para eles assim: fiquem em Jerusalém, porque ficar em Jerusalém não é uma coisa muito fácil. Você permanecer no lugar onde Deus te chamou não é fácil. Eu acredito que muitos de vocês já abandonaram o lugar que Deus já deu para vocês ficar. Porque ficar em Jerusalém significa ficar na posição que eu te chamei. Que coisa linda, irmão, você encontrar alguém e dizer assim: faz 30 anos que eu estou aqui, nesse mesmo lugarzinho, estou fazendo a mesma coisa. Eu, por misericórdia, fazem 22 anos que eu estou pregando. Graças a Deus por isso. Eu não vejo a hora de me encontrar com Ele, porque vivemos aqui para isso. E eles vão para Jerusalém, primeiro dia. O irmão começa a levantar a voz e dizer assim: Jesus, roga o Pai que envie o Espírito para nós, porque nós não podemos fazer nada sem Ele. Sabe onde o Espírito está? Disse a visão que Ezequiel teve, que o Espírito ele estava em rodas de fogo na volta do altar do trono de Deus. Olha o lugar que o Espírito Santo estava. Por isso que quando você abre o telefone para olhar porcaria, ele grita dentro de você assim: para de olhar isso! Santifica teus olhos! Quando você arruma uma roupa devotada, ele diz assim: isso não me glorifica! Quando você bota uma saia curta, ele diz assim: isso não é para minha glória! É por isso que ele grita assim. Não é para fazer outra coisa, é porque ele te ama. Você vai para frente do espelho e ele começa a dizer: isso não é para ti, não coloca isso no teu rosto, eu quero ser o teu brilho. Glória a Deus. Ele estava num lugar santo. E sabe aonde ele vem habitar? Ele desce de lá agora. E o Pai começa assim: o Espírito Santo, tu vai ter que descer lá, porque eles já estão há 10 dias no templo, clamando, jejuando e chorando. E eles começaram entre 500 e já tem só 120. Se não demorar mais, vai ficar ninguém lá. Porque você chama para um churrasco, enche a casa. Você chama para oração, dá para contar as Maria pela manhã. E aí sabe o que acontece? Parece que eu vejo o Espírito Santo, irmão, caminhando e olhando para trás, olhando para o Pai.
dava 2 passos e olhava para o Pai. O lugar que ele estava deixando para habitar, sabe aonde? Não, o teu templo não é para outra coisa, não. O teu templo é do Espírito Santo. Você sabia que eles trouxeram o Espírito Santo? Agora eu vou entrar na mensagem. O Espírito Santo vem, e quando ele vem em forma de impetuação e barulho. Significa força com veemência. Ninguém consegue suportar o Espírito Santo sem dar um grito, sem dar um glória a Deus, sem falar em língua. Ninguém consegue receber o Espírito Santo sem reagir, sem chorar, sem pular, sem bater palmas. Sabe por quê? Porque ele está entrando, ele está dentro de você. E quando você não sentir mais isso, eu quero te dar uma notícia triste. Quando ele chega lá, a vida do Pedro muda. Aquele Pedro bravo, aquele Pedro que não tinha nenhuma mensagem, ele sai para fora e diz assim para todos aqueles judeus que estavam lá: por que vocês estão apavorados? Ninguém está bêbado aqui essa hora do dia, não. Nós temos cheio do Espírito Santo. E a Bíblia diz que ele abriu um salmo de Davi e pregou. Numa pregação ele ganhou mais de 13.000 almas. Numa pregação ele ganhou mais de 13.000 almas. Sabe quem era esse? Era um homem cheio do Espírito Santo. Eu sinto uma graça de Deus aqui. Aleluia. Eu tenho 10 minutos para terminar esse culto. Já estou com saudade de vocês. A Bíblia vai dizer que agora, nesse momento, eles saem espalhando o Espírito em todo que lugar. Aonde eles encontravam alguém que recebia Jesus, eles batizavam e abraçavam, e com o abraço deles o Espírito Santo de Deus o batizava. Aleluia. E a só reclama desse. Raio la só que ande e assai. Por ele de clona racer o mundo. Tarai subiante que me reviassara. Ne me racer que le fassuminando. Io celebriande clamando a serra. Si come de bracer que le fassuminasse. Eu estou falando com a minha igreja. Está chegando o último momento. Eu estou preparando. Estou falando com a minha noiva, a minha escolhida, que eu vou tirar daqui. Lavai as vossas vestiduras no sangue do Cordeiro. Santificai as vossas vidas, porque eu assim necessito, para que a minha noiva entre comigo nas bodas. Tenho usado o tempo e muitos não têm dado ouvido. Eu tenho pregado nesse lugar, tenho usado os meus profetas, mas muitos têm fechado os ouvidos, estão vivendo dissolutamente na carne, distante da minha presença, se alimentando com coisas que não me agradam. Porém hoje eu falo novamente contigo. Lava as tuas vestiduras. Assim diz o Senhor.
Fica de pé, fica de pé. Eu não vou entrar na mensagem, está tudo aqui. Mas eu prometo que eu volto para o Senhor. Sabe qual é a função dele? É preparar você, sabe para quê? Para o arrebatamento. Você quer sair dessa terra comigo? Você quer sair dessa terra comigo, pródigo? O altar está aqui agora, eu quero orar por você. E não é que você não quer ficar, corre. Eu não quero ficar aqui, eu quero fazer um propósito hoje, novo contigo, Senhor. Corre. O tempo está próximo. Lá eu saio, a igreja de Cristo ora. Eu mato e eu dou a vida. Eu coloco a ferida e eu tiro a ferida. Eu sou o teu Senhor, que entro para pelejar por ti. Diz o teu Senhor Jeová. Você pode levantar a mão? Tu vai começar a sentir algo de Deus aí agora. Damares, corre aqui. Temos 5 minutos. O que faz isso aqui é o poder da palavra, irmão. Não é nós, não. É o poder da palavra. É o poder da palavra. Quem vai te renovar é o Espírito Santo. É aquele que vai te tirar dessa terra imunda. É aquele que vai te arrancar dessa terra e vai te levar para a glória. A jovem Damares, minha filha, passa aqui para nós adorar a Deus rápido, rápido. Tem mais alguém que precisa de Jesus? Nós estamos diante do altar do Senhor. Você que quer sair dessa terra, quer te reconciliar com Ele, corre. Ai, Senhor, faz um fá maior para mim. Você que pode, fica com a tua mão levantada. 1 minuto, fica com ela levantada. Nós vamos adorar a Deus com o louvor que nós cantamos ontem aqui. E você que pode, levanta a tua mão, porque vai vir força de Deus. Vai descer fogo de Deus na tua vida e você vai sentir a presença desse Espírito. Fecha teus olhos. Me ajuda a adorar a Deus aí. Levanto mis manos. Levanta as tuas mãos. Aunque no tengas fuerza. Mesmo que você não tenha forças, Levanto mis manos.
Assim, papai, nós te pedimos, te agradecemos